Reprisado algumas vezes na grade do SBT, Pássaros Feridos, que originalmente chama-se The Thorn Birds, é uma minissérie de televisão americana transmitida pela ABC de 27 a 30 de março de 1983. Foi estrelado por Richard Chamberlain, Rachel Ward, Barbara Stanwyck, Christopher Plummer, Piper Laurier, Jan Simons, Richard Keeley, Brian Brown, Mary Wingham e Philip Anglin. O seriado foi dirigido por Daryl Dirk e baseado no romance homônimo lançado em 1977, escrito por Colin McCullough. A série teve enorme sucesso e se tornou a segunda minissérie de maior audiência de todos os tempos nos Estados Unidos, atrás de Roots. Ambas as séries foram produzidas pelo veterano de televisão David L. Warper. Inicialmente, a ideia era uma adaptação para o cinema. O diretor Herbert Ross chegou a ser cogitado para dirigir este filme, tendo como protagonistas Christopher Reeves, Jane Seymour e Audrey Hepburn, mas os produtores encontraram dificuldades em reduzir o escopo da trama, envolvendo três gerações para algo em torno de 2 horas. Eles acabaram optando por uma minissérie, atitude mais sensata. O romance foi originalmente desenvolvido como um longa-metragem, com Ed Lewis contratado para produzir. Ivan Moffat escreveu um rascunho inicial do roteiro. Herbert Ross foi o primeiro diretor e queria Christopher Reeves como o papel principal. Então Peter Weir desistiu e Arthur Hiller iria dirigir. Robert Redford era o favorito para assumir o papel principal. Eventualmente, Ryan O'Neill foi considerado uma estrela e eventualmente foi decidido transformar o romance em uma minissérie. O papel de Meg Crady tornou-se o papel mais procurado da produção e foi considerado o papel de uma vida. Muitas atrizes fizeram campanha e fizeram testes para o papel durante um longo período de pré-produção. A atriz britânica Lynne Frederick foi uma das muitas atrizes que fizeram forte campanha para o papel. Lynne Frederick até pintou o cabelo de vermelho para se mostrar. Outras atrizes que fizeram o teste para o papel incluíram Michelle Pfeiffer, Jane Seymour, Olivia Newton-John e Kim Basinger. Embora a minissérie se passe na Austrália, ela foi filmada nos Estados Unidos. As cenas do Outback foram filmadas no sul da Califórnia e as cenas do Queensland foram filmadas na ilha havaiana de Kauai. A casa principal de Drogheta foi um cenário construído no Big Sky Ranch, em Simi Valley, Califórnia. A estação ferroviária foi retratada pelo depósito Santa Paula, em Santa Paula. Rachel Ward e Brian Brown se apaixonaram no set. Eles se casaram em 1983 e têm 3 filhos. Brian Brown, que interpretou Luke O'Neill, foi o único australiano no set de filmagens. Embora com 70 e poucos anos, Barbara Stanwyck parecia tão bem que a equipe de maquiagem teve que envelhecê-la. Barbara Stanwyck, que sofria de enfisema, pegou bronquite durante as filmagens. O diretor Daryl Dirk
quase foi demitido por ultrapassar o orçamento devido à sua generosidade e paciência com seus atores. Pássaros Feridos foi a primeira minissérie de televisão australiana ambientada na Austrália, com a atriz Rachel Ward. A segunda minissérie seria Rainbow Shawl, lançado em 2007, que foi produzida e lançado pela primeira vez cerca de 24 anos depois. Richard Chamberlain e Mary Wigginham seriam novamente colegas de elenco em A Vida Secreta de Doris Duck, lançado em 1999. No Brasil, a minissérie é famosa por suas diversas apresentações no SBT desde a exibição inédita em 19 de agosto de 1985, quando foi líder de audiência na estreia, desbancando a Rede Globo, que não quis comprá-la. No Ibope, o SBT chegava a registrar 47 pontos contra 27 da Globo, enquanto Pássaros Feridos estava no ar. Para evitar novas derrotas e numa ação inesperada, a Rede Globo esticou o Jornal Nacional e o Rock Santeiro, enquanto o SBT exibia uma maratona de A Pantera Cor-de-Rosa. Na ocasião, o SBT saiu vitorioso, novamente com 41 pontos de audiência contra 21 da Globo. A grande virada do SBT para o até então vice-presidente da rede, o Guilherme Stollier, foi a minissérie Pássaros Feridos, em 1985. Na época, a Rede Globo exibia a novela Rock Santeiro e o Silvio Santos começou com o marketing de assista a novela, que é boa, e depois venha ver Pássaros Feridos. Isso atraiu o mercado publicitário. O SBT reprisou a minissérie entre 19 de março a 2 de abril do ano 2000, às 11 da noite. É exibido todos os dias da semana, exceto em 26 de março, quando a emissora exibiu o Oscar 2000. Em sua reestreia, o SBT ficou com uma média de 15 pontos contra 23 da Globo, de 11h05 à meia-noite 9 da noite. A última apresentação de Pássaros Feridos pelo SBT foi entre 2 a 13 de outubro de 2006, de segunda a sexta-feira, às 9h30 da noite. A Rede Brasil de televisão exibiu a partir de 6 de junho até 22 de junho de 2016 a minissérie, de segunda a sexta às 8h30 da noite. A minissérie ainda foi reprisada pela mesma emissora a partir de 8 de agosto até 29 de agosto do mesmo ano, de segunda a sexta às 8 da noite. Foi novamente reprisada no SBT de 5 de janeiro até 9 de março de 2019, aos sábados, no horário das 6h30 da tarde, indo ao ar depois do programa Raul Gil. Em 2023, a partir de 23 de outubro de 2023, a minissérie voltou a ser exibida pela Rede Brasil de televisão em episódios diários de 30 minutos cada.